o vento e o sol. O vento e o sol começaram uma disputa para ver qual dos dois era o mais poderoso. E o vento disse: eu posso provar que eu sou muito mais forte. Quer ver? Ah, tá vendo aquele homem lá embaixo? Hã? Tá vendo aquele homem lá embaixo com aquela jaqueta? Eu aposto que eu consigo arrancar aquela jaqueta dele em menos tempo do que você. Então, começou a soprar com muita força. O homem quase não conseguia ficar em pé. Enquanto mais o vento soprava, mais forte ele segurava a sua jaqueta. Aliás, seus braços faziam uma força enorme para não perder sua proteção contra o frio e o vento. E não demorou muito para que o vento desistisse e parasse de soprar. Nesse instante, o sol saiu por detrás das nuvens e sorriu para aquele homem. Imediatamente, ele relaxou os braços, levantou a cabeça, olhou para o alto e tirou aquela jaqueta por causa do calor. Foi aí que o sol falou: a gentileza e a amizade são sempre mais poderosas do que a fúria e a força. É uma linda forma de transmitir que, na vida, a gente tem mais sucesso agindo com delicadeza do que usando a força. É só tentar fazer um exercício mental, né? Um exercício para você se lembrar das experiências em que você foi mais bem sucedido, que certamente você vai chegar a essa conclusão de que isso aconteceu porque você foi gentil com as pessoas. Quantas vezes nos deparamos com pessoas que agem dessa forma, né? Rude, grosseira, até violenta, agressiva, para esconder alguma dificuldade ou alguma insegurança. Porque olha só, quando as pessoas agem de forma violenta, elas impedem que as outras questionem e saibam que ali, dentro delas, habita alguém com muito medo. E essas pessoas gostam de intimidar as outras para quê? Para não serem questionadas, não é? A força de alguém não é medida pela autoridade, e nem a autoridade é medida pelo temor que as pessoas sentem dela, e sim pela admiração que a sabedoria dela desperta nas outras pessoas. Então, que a gente tenha sabedoria para agir sempre com autoridade, e aqui autoridade no sentido de admiração e delicadeza em todos os momentos da nossa vida. Eu sou Mayumi, e essa foi mais uma mensagem para você. Um lindo dia!